em Almeirim quis entrar em setembro com o pé direito. Por isso, hoje apostámos numa Ladies Night. Venha connosco conhecer as Ladies do Capote. Lady ou mais do tipo louca? As duas coisas por um lado. Eu acho que sou meio de ambas. Sou uma lady louca. Capote é assim. Quais são os atributos que uma lady tem que ter para ti? Epá, atributos... Depende, tem que ser simpática, sincera... E pronto, depois o resto vem por acréscimo. Tem que ser simpática. Acho que a simpatia é a coisa mais interessante de uma lady. O que é que para ti uma lady tem que ter? Ser sensual. Saber divertir-se. Aproveitar ao máximo as noites que o Capote proporciona. São sempre excelentes. E as ladies do Capote estão aprovadas? Estão, pois! Educação, beleza e, acima de tudo, amor próprio. Então, os principais atributos das ladies do Capote são estes.